Eu vivi o Tizumba. Hoje eu vivi o Tizumba. Ó, oh, curto Maurício pra caramba. Maurício Tizumba. Maurício Tizumba. Eu acho que eu tenho uma força juvenil aí que bate com a ideia dos meninos. Então eu atualmente eu tenho trabalhado para público de jovens, adolescentes. Atualmente o meu show é até uma festa de 15 anos eu tenho feito. Para mim é sempre um prazer estar participando dessa festa, porque a Teleamiga e o celular facilita a nossa caminhada, né? Tá meio tímida ainda, mas a timidez dela serve de exemplo para outras empresas facilitar a nossa vida.